Aí, também de barriga. Fica de barriga cheia, além de ter o pasto lá. Ela vem aqui, ó. Vem o capinzão aí, ó. Come de boca cheia. Aí. Ó. É. Economiza o pasto lá em cima, né? Agora eu vou filmar a cara do cara. Olha, o gerente. Aí, gente, olha, bichinho comendo aí, olha. Tem bastante a barriga, né? Tirada assim. No meio das fruteiras. No meio da fruteira, né? Pra aproveitar. É o capim da frente, a frente da casa, no caso, né? Que o pasto aqui tá reservado. Depois ele bota pra cá pro pasto de cá. Quando aqui já tá quase final, né? Já ele bota pra cá, viu? Aí, Aí grandeza. conhece, rapaz. Aí conhece do assunto, é profissionalismo aqui, é. Criador de Grandeza gado, linda. criador de Nelore. Isso aí. Coxinha cheia. Aqui, é. Se eu notar que ela tá emagrecendo, sabe, puta? Aí eu vou ter que separar o bezerro porque ele tá mamando e não tá deixando leite pra ela, né? Tem que ver isso aí, né? Tô vendo É agora isso. mesmo. Aí depois é só dar uma descidinha. Hoje não botei o sal não, sabe? É só dar uma descidinha, tem água aqui, ó. Hein? Bebedouro aqui, ó. Eu tenho muito bom, né? É, garoto. É, Que isso aí. maravilha. Tá bonito, né? Ah, tá bonito. A Ficou nuvem. fiado, né? Estiado, deu uma estiadazinha hoje. Pé de jenipapeiro. Aqui. Bom. Fui.